Máscara explica, claro, com a cronologia acontecimento ou com a polícia município Manufar em Behala agressão física à sua população, mas o patrocínio continua a lamentar. Também o deputado bancada Senartene, comunidade em Behê Tambacone, mudar funcionário SAS e a município Manufar, também foi assistência para lavar a guida em Behê Tansoque e o seu motor, mas bem manema que saiu falei vítima, Rússia ou com a polícia Balon. Deputado Patrocínio Fernandes atualmente são na ia plenária para debate orçamentos do Estado e na Grinhungruaru Anulo e a fase especialidade ter semana, né? Também considera a acumulação do profissionalismo no Nenehusso para a entidade relevante será a tomar medida para acto na beocno polícia manufainian a sua população será. Foi dados com a motor, só que a barca se me. Então, é maneira séria, mas a polícia não é arreia e a barca de motor, só que me depois me carrega se me. Então, a polícia, né? A minha saqueira de agora vem ao trânsito, mas vem lá o alfa, a minha civil, né? A trânsito, sim, a gente tem trânsito, mas a água agora não é a fora da assistência da barca, né? Nabi kerela itu nih, terang polis ini telefon ke komando, nanti dikata ko dia pukulas awam pelaku polis ya. Entah komando polis ini harus bagaimana. Ekip lagi ya, tumba, lah hati ini mustahil lah informasi awam polisnya. Baku fali emai ya des, ada tu asistensi pak, bapak ini masuk ini ke kasar diri, ada utang ni motor, ada utang telefon ni untuk ni dua yang mana balik tanya. 72 horas, né? Eu ia me levar aqui e ir, né? Eu ia me informação na aula e ia me levar uma polícia para uma cidade grave e lavar um de motor soque, ia me levar soque lavar o possível livre era toda a lei de atendimento de polícia e bato falando que ia me levar para o forçado para lavar um de informação é uma carga do fotógrafo que ela vai ir ao Ministério Relevante para prestar atenção para se ter entendimento com isso e se apreciar de ter de ser de serviço com o ser mesmo e de ter de serviço com outro profissional para que nem pouco para ter saído ali começando algo para se não ir a serviço ser bem lá profissional. Enquanto a notícia na pública, já mencionou que a confirmação do Comando Polícia Nacional Timor-Leste quando a questão é Lolita Cabral, Zaime dos Santos, GMN.